árbitro. Abrem-se as cortinas e começa o grande espetáculo torcida brasileira. Movimenta Pelé, entregando na meia direita rapidamente para Toninho. Toninho retardando o couro para Mengalvio. Mengalvio tenta jogar em profundidade para Pelé. Pelé desceu, escapou de uma, escapou de pôr, é fogo. O tempo passa, 23 minutos de jogo, um carnaval de dribles de Pelé em cima da defesa mineira, e um vazio e quase sem ângulo a tiro de pé esquerdo, 1 para o Santos, 0 para o Cruzeiro. Que jogada de... Número 10, torcida brasileira, Zé Paulo. Que jogada de raiva do Rei Pelé. Depois de receber de Edu, passou por 3 adversários. Com a fúria que vinha, arrematou de pé esquerdo, vencendo inapelavelmente Raul. Um lindo gol. Para Dirceu Lopes, entregou na meia esquerda finalmente para Toninho. Toninho dá na ponta para Edu. Edu outra vez para Toninho, desceu, progrediu, é fogo, atenção, chutou. Pelo chute de Toninho, pelo delírio do público torcida brasileira. O tempo passa, 25 minutos de partida. Toninho, número 9, 2 para o Santos, 0 para o Cruzeiro, Zé Paulo. Quase repetindo o lance do primeiro gol com Pelé. Uma linda jogada de Toninho individualmente, passando por William, que caiu, ainda tocou a mão na bola. Toninho foi em frente de pé esquerdo, também arrematou contra as... Fechou, corre, recebe, adiantou, passou por um adversário, cochilou, perdeu, recupera então agora Dorval, acaba perdendo, bola para Hilton, preparou, levantou para a boca do gol, subiu, bateu levemente no travessão, bateu por cima no travessão, a bola descreveu um semicírculo e sai pela linha de fundo, Maltoni. Uma bola terrivelmente perigosa, está aí o grande problema do arqueiro pequeno, ele acompanhou e ela caiu em cima do pau, um pau à frente, não sei. Em profundidade para Evaldo, desceu, atenção, empurrado, pênalti. É empurrado por Mengalvio, que descia para fazer a cobertura. Na realidade, ele ganhava condição para penetrar e para atirar. Mengalvio desceu sem possibilidade de truncar o avanço do Mineiro. Empurrou, desequilibrando o Evaldo. Armando Marquinhão titubeia, marca o pênalti, Zé Paulo. Tranquila a marcação, não houve sequer esboço de reação por parte de Mengalvio. Um lance tão claro que não deixou a mínima dúvida. Mengalvio saiu na corrida, acabou indo ficar lá fora da área, enquanto Pelé vem aqui chamar a atenção dos seus companheiros para que tenha um pouco mais de atenção nessas bolas lançadas contra a área. Pênalti que Tostão vai cobrar. Ninguém reclamou, ninguém podia reclamar. Chance para sair o primeiro gol mineiro no Pacaembu. Armando Marques recoloca a bola na marca do pênalti. Tostão vai lá outra vez e ajeita de novo a pelota. Tostão, o mais caro jogador do futebol mineiro para movimentar. Armando Marques toca na bola. Tostão vai tocar outra vez na bola. Finalmente chegam a um acordo. Tostão colocado perto da risca da meia-lua da grande área de Vila Belmiro. Armando Marques não tem pressa, recua. Vai ficar postado junto à linha de fundo. À direita da cidadela de Cláudio. 2 para o Santos, 0 para o Cruzeiro. Tostão para cobrar. Correu, Tostão chutou. Segura, Cláudio. Segura o goleiro de Vila Belmiro. É sufocado pelos abraços dos companheiros. Principalmente de Mengalvio, aquele que cometeu o pênalti. É aplaudido pelo público, Zé Paulo. Excelente intervenção no goleiro Cláudio. Deu sorte, adivinhou o canto. E quando seus companheiros vieram cumprimentá-lo, ele mandou que todos se afastassem, com medo naturalmente de que alguém tocasse com a mão na bola. E o curioso é que Cláudio foi tão certo na bola, que mesmo com o gramado escorregadio e bola também, ele encaixou firme a redonda.
Natal correu, parou, junto à linha de fundo, está bloqueado, retardou, bola que ficou para a Tostão, ergueu para o gol, bateu no homem do Santos, saltou Cláudio, desvia milagrosamente para escanteio. A bola bateu em Zé Carlos e tomava rumo do gol. Milagre de Cláudio, Zé Paulo. Espetacular defesa depois da bola chutada por Natal ter batido em Mengalvio. Foi bem para o solo, Cláudio fazendo... Realmente correu o Tostão, chutou para o gol. Gol! Enfia a bola no canto esquerdo da cidadela de Cláudio. O tempo passa. 18 minutos de partida. Tostão número 8. 2 para o Santos. 1 para o Cruzeiro, Zé Paulo. Inspirada a cobrança de Tostão. Redimiu-se do pênalti que perdeu. E o Cláudio chamava a atenção da sua barreira. E correu, Wilton bateu, bola que sobrou. Gol! Chutou de pé direito. Cláudio saltou, bola que passa por baixo do seu corpo. Fracassa o goleiro e Berceu Lopes empata. O tempo passa. 27 minutos e meio. Berceu Lopes número 10. 2 para o Cruzeiro. 2 para o Santos, torcida brasileira. Infelicidade do goleiro Cláudio, que já tinha praticado excelentes defesas. Agora falhou no chute de Dirceu Lopes, depois de receber de Hilton. Rolo no ataque, então atenção. Tostão passou por Haroldo, desceu, atenção, rola a bola para Natal, é fogo. Gol! Herói, o grande Tostão, o milionário de bola, Tostão, pela linha de fundo sem ângulo, apertado, espremido, recua para Natal, desce na corrida, levanta para o canto direito de Vila Belmiro. O tempo passa, 44 minutos e 50 segundos. Natal número 7, 3 para o Cruzeiro, 2 para o Santos. Que jogada de craque de Tostão, invadiu passando por Haroldo, percebeu pelo comando de ataque, Natal em plena corrida. Apita o árbitro, fecham-se as cortinas e termina o espetáculo. Festa mineira no Pacaembu, bandeiras agitadas. Lenços brancos acenando, invasão de torcedores abraçando e carregando os heróicos jogadores do Cruzeiro de Belo Horizonte. 3-2 para o Cruzeiro, grande campeão da Taça Brasil. Volantes com Maltoni e Chico. O arqueiro Raul aqui está insatisfeito, abraçando, pulando, não, Raul? Novamente, muita alegria, muito emocionante. E só tenho a agradecer, não sei a quem, porque estão me emocionando e com a grande vitória do Cruzeiro, nós estamos aqui para ganhar. Santos é o melhor time do mundo ainda, mas nós ganhamos ele. Aí, o Rio de São Paulo está playboy, cabelão grande, né? Não é que você não acredita, aqui tem tanta concentração, tantos jogos que até agora não deu nem um tempinho com essa cabeça. Poxa, que beleza.